Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje vou guardar minhas compras do mês, né, que a gente fez ontem. E como tava de tardezinha e eu tinha que higienizar tudo, e isso leva um tempinho, né gente, pra fazer, o que eu fiz? Eu deixei lá fora, na mesa de fora, e guardei as coisas de geladeira, né. Lavei só as coisas de geladeira mesmo e já guardei na geladeira. Então ficou os outros mantimentos ali na mesa, que agora eu vou tirar tudo e higienizar, né? Antes de passar aqui pra dentro. E preciso também dar uma organizada na minha casa, uma limpeza melhor, dar uma lavada no meu banheiro, trocar roupa de cama, essas coisas que eu já faço, né? Como a gente passou por poeira, muita coisa aqui em casa, tô precisando muito fazer isso também. Já ia trocar mesmo, mas agora mais ainda a gente precisa daquela limpeza boa. Aí eu vou mostrando pra vocês, né, ao longo do meu dia. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar. Deixa aquele like aí no vídeo, se inscreve também aqui embaixo no canal para você não perder os próximos vídeos. E bora lá passar mais um dia comigo. Ó, gente, tá tudo aqui ainda, tá vendo? Aí eu vou tirar tudo daqui agora, porque já tá até começando a pegar sol. Eu preciso tirar isso daqui, porque não pode pegar sol, né? Eu vou começar tirando tudo o saquinho pra lavar lá na pia. Vou lavar as garrafas também, tudo lá na pia, né? Pra depois vir higienizando os pacotes com álcool gel. Essas coisas assim que tem casca, gente, eu vou lavar com água e sabão, né? Igual a batata aqui, por exemplo. Aí eu tenho a buchinha que eu separei pra lavar, né? As frutas. Aí vamos lavar aqui tudo. Jogar tudo aqui dentro pra lavar. Feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose. Silence takes a hold. I can't let it go. Chin up, no one knows. But I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my peace and leave me till tomorrow. Wind into my sail. Away from things I let go, floating on the waves. We go bottoms up, we go all the way. When you're feeling down, push the pain away. We go bottoms up, we go all the way. And face this shit another day. We go bottoms up. Gente, terminei aqui de lavar, né, as frutas, verduras. Essas frutas assim, né, que tem casca, igual a banana. E aqui tem a batata. Eu lavei com água e sabão, né? O tomate eu lavei com água e sabão e tô deixando aqui de molho na água e água sanitária. Eu usei essa água sanitária aqui que eu comprei nas compras, ó. E ela tá falando aqui atrás que pode usar pra desinfecção de frutas. Então é sempre bom olhar atrás pra ver se a água sanitária pode ser usada para isso, que geralmente vem escrito, tá? Aí você coloca uma colher de sopa para cada 1 litro de água. Aqui no alface eu fiz da mesma forma, né? Eu deixo aqui durante 10 minutinhos, né? Depois eu viro aqui o alface para pegar dos dois lados. Depois eu enxago normal, seco bem e vou guardar nos saquinhos. Aqui tá a cebola e o alho. Gente, a cebola e o alho eu não lavei, porque são coisas que mofam muito fácil, né? Então, o que que eu fiz? Eu coloquei as cebolas aqui dentro de uma vasilha, vou tampar, né? Deixar com tampa. E o alho também da mesma forma. Já coloquei ele direto nessa vasilhinha. Ele tem tampinha aqui, ó. Vou tampar ele e guardar ali no meu armário, porque eu trituro o alho. E como eu ainda tenho alho triturado ali, se eu descascar até o meu acabar ali, pode ser que perca, né? Então eu vou deixar ele na casca assim mesmo. E se eu lavar o alho também, eu acho que vai mofar, vai estragar. Então eu vou colocar numa vasilha com tampa, que aí não tem perigo. Daqui nada vai sair. Aí quando eu for usar, quando eu for fazer o temperinho, eu lavo tudo e descasco pra usar. Mesma coisa a cebola, vou ter que lavar na hora de usar. Vai ficar tampadinha aqui, aí eu acho, né, que não tem perigo de passar nada, né? Então achei melhor assim, por bem assim, porque rocha vai acabar estragando se eu lavar. Aí é isso que eu vou fazer, tá? E esse aqui eu vou esperar dar o tempo, enquanto isso eu vou higienizando os pacotes lá da mesa. Aí eu coloquei álcool 70 aqui, gente, no borrifador. Vou passar aqui nessa parte da mesa pra ir colocando as coisas que eu vou passando lá de cá. Os produtos de limpeza eu já limpei para poder já levar eles para lá, para eu poder dar espaço aqui para eu poder ir colocando as outras coisas. Eu tô usando esses paninhos assim, ó, da Scott Duramax, que eles são muito bons, né? Que aí a hora que eu vejo que tá sujo, eu já troco de pano.
Terminei de organizar as minhas compras, de guardar tudo. Ficou assim, gente, bem organizadinho. Essas vasilhinhas aqui na frente tem os alimentos abertos, tá? Aí eu deixo aqui na frente pra eu ver o que tá aberto. Eu gosto de guardar assim nas vasilhinhas pra não correr risco de dar aqueles bichinhos, né? Então assim fica bem fechadinho. Aqui tem alguns pacotinhos, suco, essas coisas. Lá atrás tem macarrão, fubá, farinha. Aí aqui tem um fermento que já tá acabando e o outro cheinho que eu comprei. E aqui embaixo o arroz, açúcar, feijão, farinha. Coloquei lá atrás também óleo e esse suco aqui. Ficou assim, ó, bem organizadinho. Nessa outra porta aqui ficam os biscoitos lá no fundo, né? Eu já tinha bastante biscoito, então eu não comprei na compra. E coloquei ali pão de forma. Os pães de forma, gente, eu não coloco na geladeira porque a gente consome muito rápido. Então eu guardo no armário mesmo, que não estraga, não. Aí aqui em cima basicamente fica biscoito e Nescau. E aqui embaixo, ó, tem duas cestinhas, né? Eu organizo em cestinhas organizadoras. Lá atrás ficou o leite condensado, creme de leite, gelatina, chocolate em pó e Nutella. Aí aqui no cantinho, ó, eu coloquei minhas águas com gás, algumas eu coloquei na geladeira também. E aqui tem molho de tomate, né? É, maionese, milho, aí eu coloco tudo nessa cestinha aqui. Aí ficou assim, gente, ó, tudo organizadinho, como vocês viram, né? Lavei todos esses sachezinhos, garrafa, tudo eu lavei. E os pacotes, né, que não tem como lavar, a gente passou um paninho com álcool. E eu limpei tudo com essa misturinha aqui, ó, que é água, vinagre e detergente de coco, né, ou neutro. Nessa aqui tá o detergente neutro, por isso tá meio amarelado assim, mas geralmente eu uso de coco, tá? Aí eu limpei o armário com essa misturinha e fui colocando as coisas lá. E aqui, gente, estão as coisas que eu higienizei, né? O tomate, a alface e a batata. Eu sequei e coloquei nesses saquinhos assim, que é pra freezer, né? Eu tenho aqui em casa. Aí eu coloquei em outros saquinhos, o tomate aqui também. E o alface, ó, sequei na secadora de saladas. E vou intercalando assim, ó, vou colocando papel toalha assim no meio, pra poder não ficar com muita umidade aqui dentro, né, gente? Pra conservar as folhinhas. Aí eu fui intercalando, ó, coloquei vários aqui no meio e no fundo também, né? Pra poder conservar. Aí eu venho e tampo, né? E conserva super o alface. Aí eu guardo na geladeira assim, tampadinho. Esse aqui eu vou colocar lá na geladeira. Aqui fora, ó, eu já coloquei também, né, os detergentes que eu comprei, produtos de limpeza. Já organizei aqui, ó. Fica aqui nesse armário da lavanderia. Então tá tudo organizadinho. Sabão em pó e o amaciante já tá lá na prateleira, né? E organizei as outras coisas aqui, ó. Aí ficou tudo organizadinho. E meu quarto está assim, gente. Ó, escada aqui. Olha lá em cima como que dá uma luminosidade, né? Ó, o meu colchão tá lá na sala. Está assim aqui no quarto. Eu vou tirar essa roupa de cama, essa saia, tudo pra lavar. E meu colchão vai ficar lá no quarto do Bernardo, né? Vai ficar uma baguncinha por enquanto. Mas não faz sentido eu ficar voltando o colchão pra cá. E o colchão é mega pesado, porque ele é de mola. Então fica ruim de ficar deslocando, né, gente? E tá tudo abertão aqui, ó. Deixa eu subir aqui pra mostrar pra vocês aqui em cima. Porque o dia que eu vim tava escuro já, né? Olha a luminosidade aqui, gente. Ó. Aqui no quarto do Bernardo, olha só. E aqui no meu quarto. Ó, tá assim. No momento. O dia tá lindo, ó. Fresquinho, ventando. Nosso banheirinho tá aqui. Esse banheiro em breve nós vamos mexer nele, gente. Em breve a gente vai colocar o nicho, tá? E a pia já tá quase chegando já. A gente já encomendou, já tá pra chegar. E eu vou gravar tudo pra vocês, viu? Colocando o nicho, tudo direitinho aqui pra vocês, pra inspirar vocês aí também. Mas por enquanto tá tudo assim, né? Na mesma. E ó, ficou bem mais fácil agora, né? Pra descer. Esse telhado não vale nada, viu, gente? Com perdão da palavra, esse telhado não vale nada. Dá um vento, olha só a sujeira que cai. Cai muita folhinha, cai aquelas fuligens. Então, nossa, Deus, eu sofria demais quando não tinha forro, porque nem sempre teve forro. Era assim minha casa antes, né? A gente colocou forro bem depois, quando a gente teve condições de colocar. Porque quando a gente veio morar, a gente não tinha condições. Então a gente morava assim, ó. Menina, mas passamos cada aperto. Graças a Deus, depois a gente conseguiu colocar o forro. Mas olha a sujeira que fica em cima. Tá vendo? Dá muita, muita sujeira, ó. Aí, vamos lá. Vou descer aqui. E, ó, aqui na sala tá dessa forma, ó. Meu colchão tá aqui, da mesmo jeito ainda.
Eu já levantei e fui guardar as compras, então ainda nem tirei ele daqui. Então vou dobrar aqui esse cobertor. Aí eu vou tirar essas fronhas, o lençol, né? Trocar o lençol e vou colocar ele lá no quarto do Bernardo pra noite a gente dormir. Aí a gente vai dormir na quarto do Bernardo. Acho que é melhor, gente, dormir lá, porque aí a sala fica livre aqui, né? Não fica assim, é tão bagunçado. Aí a gente, à noite a gente coloca ele lá no chão do quarto do Bernardo e fica tranquilo. E esse bufezinho aqui eu vou voltar ele lá pra cozinha também, pra já dar o espaço aqui da sala, né? Porque a gente não vai precisar mais deixar ele aqui. Voltar ele pra lá pra voltar aqui normal. Aí aqui no quarto do Bernardo tá assim, ó. Tá vendo? Ele tá aqui, né, Bernardo? Sim. Só na bagunça? E que cara fechada é essa? Tô bravo. Tá bravo? Por que você tá bravo? Porque... Já tá rindo, já. Agora eu tô feliz. Tá feliz? Aí, gente, vou arrumar essa cama do Bernardo, trocar a roupa de cama. Mas antes, eu vou tirar esse móvel daqui. Eu e o Cláudio vou colocar ele lá pra fora. Esse móvel já tá bem bambo, gente, ó. Ele tá bem bambinho mesmo. Tá muito bambo, ó. Quando a gente pegou ele, a gente viu. Quase que ele desmonta na nossa mão. Porque a gente fez com madeira usada. Na época, o Cláudio fez com madeira usada. Quebrou muito galho, né? Mas a gente tava pensando, a gente vai tirar ele e colocar lá pra fora. E vamos tirar tudo dele, né, guardar. Que aí, por enquanto, eu edito meus vídeos lá na mesa da cozinha mesmo. Até a gente poder arrumar aqui. Pra poder ganhar espaço, né? Aí eu vou tirar tudo daqui agora. Porque aí depois, quando eu arrumar o quarto do Bernardo, eu venho e coloco o meu colchão aqui, tá? Então vamos lá, vou lá chamar o Cláudio pra gente tirar tudo daqui. Saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb. A tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before. Thank you.
Também te amo, Lindy. Recebeu uma declaração de amor feita no box do banheiro? Primeira vez. Isso que é declaração de amor, hein? No box. Tem que ser criativo, né? Gente, terminei de limpar aqui o quarto do Bernardo. Ele já tava até ali tirando o lençol do colchão, né? Pra lavar as fronhas. Ele já ia até colocar o colchão aqui. Só que eu e o Cláudio tava pensando, né? Porque tão cedo eu não vou dormir. Quer dizer, eu acho que daqui eu só saio pro meu quarto lá em cima. Não vou voltar pra aquele quarto mais. Então, o que eu pensei? Eu vou colocar a minha cama aqui no quarto do Bernardo. Porque assim, fica mais organizado, né? Não vai ficar aquele colchão ali no canto. Feio, e eu vou conseguir deixar a cama aí normal, o colchão não vai ter que ficar no chão, então acho que vai ser melhor. Aí eu pensei nisso agora aqui, porque aí já deixa aquele quarto lá vazio e tranquilo. Mas aí no caso eu acho que vou ter que tirar essa cômoda pra cama caber. Vai ficar bem apertadinho, gente, vai ficar só assim, a conta de passar aqui mesmo, sabe? Mas eu acho que é melhor, né, ficar assim por enquanto, do que ficar todo dia movimentando o colchão. Então já limpei tudo aqui, mas aí agora eu vou tirar essa cômoda aí do lugar. E até porque não tem muita coisa do Bernardo nessa cômoda, é mais é brinquedos mesmo. Ficou assim o quarto, ó. Ficou até bom. Achei que ia ficar mais apertado aqui, mas não ficou, não. Eu coloquei um tapetinho aqui. Ó, ficou assim. Vai ser uma coisa que a gente vai ter que fazer por enquanto, que eu acho que vai ficar melhor do que todo dia ter que ficar movimentando o colchão ficasse na sala e ia ficar tudo muito revirado. Então aqui dá um ar de mais organizado, né, gente? E aí deixa a sala mais livre. E aí eu coloco as coisas dele lá no quarto, né? Que quando ele quiser brincar, ele brinca lá. Aí tem espaço pra ele, pode brincar na sala também, que tem um bom espaço na sala, pode levar os brinquedos pra sala e brincar lá, né? E já fica assim, ó, mais organizado. E aqui dá pra abrir o guarda-roupa dele, normal, ó. Se eu precisar pegar alguma coisa que abre, normal, consigo pegar. As gavetas também eu consigo abrir, então tá tranquilo. Também é por pouco tempo, né?
Só até a gente terminar lá em cima pra poder já subir com a cama, guarda-roupa. Mas gostei, ficou até melhor do que eu esperava. Achei que ia ficar pior, mas ficou muito bom. Ainda deu um espacinho, ó, gente, daqui pra lá, tá vendo? Ficou muito bom, gostei, ó. Um espaço bom aqui. Dá pra gente passar tranquilo, arrumar a cama, então tá tranquilo. Agora já é noite por aqui, gente. Na verdade, início da noite, já são 6 horas da noite. E eu não fiz mais nada. Fiz o que eu mostrei ali pra vocês, limpei o quarto, organizei. Tive que tirar algumas coisas do lugar, né? Então acabou tomando um pouquinho de tempo. Mas eu preciso terminar de limpar minha casa. Eu tive que parar, né, pra fazer almoço. Depois eu fui pra liberar o meu vídeo, né, lá no canal. Aí me tomou um tempinho também, fui fazer capa, essas coisas. E resolver mais algumas coisas no computador. Aí, gente, acabou o dia. Foi muito rapidinho que passou. Agora faltou aqui organizar a sala e a cozinha, né? O banheiro, graças a Deus, tá limpinho, porque o Cláudio lavou pra mim. Eu mostrei um pouquinho pra vocês, né? Mais cedo ele lavou. Tá tudo limpinho, cheiroso, lavou super direitinho. Vou mostrar lá pra vocês. E o banheiro tá assim, ó, gente. O Cláudio lavou direitinho, ó, todo limpinho. Esfregou tudo lá dentro pra mim, ó, o box. Limpíssimo também, deixou tudo limpinho, ó. Tá cheiroso. Só a bandejinha aqui que ele colocou mais pra cá, né? Aí é mais pra cá. É só um detalhe, ele limpou direitinho, lavou direitinho, né? E tudo certinho por aqui, gente. Cheiroso demais o banheiro, muito bom. Banheirinho assim, ó. Agora a gente fica até mais tranquilo, né? Ah, gente, eu também tenho que dar uma limpada aqui, ó. Tava esquecendo dessa parte aqui. A gente tirou a cama, aí tá assim, ó, no momento, tá vendo? Aí eu empurrei o baú pra lá, esse aqui vai ficar um quartinho de bagunça por enquanto, né? Não tem como ficar arrumadinho. Aí a cômoda do Bernardo tá aqui, aí eu vou dar uma limpadinha aqui, ficar só o guarda-roupa aqui mesmo, que eu acho que vai ficar melhor. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't want to let you go. Carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. Cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. You don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how he lost track. Everything but each other, I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Oh, oh. Cause we wanted different things, and I have to deal with it. But it's not easy, so tell me how to let go. Cause you really seem to know how to carry on. July and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. Bom, gente, as vasilhas já lavei mais cedo, né? Terminei de limpar pra lá. Agora só falta aqui a cozinha. E não tem muita vasilha, ó. Só tem um copinho aqui do Bernardo, um prato e uma vasilha aqui. E rapidinho eu lavo aqui e já vou lavar essa pia aqui, né, dar uma limpadinha aqui nas bancadas. O meu fogão também tá limpo. É isso, o Cláudio já limpou o cantinho do café ali pra mim. Aí vai ser depois só a mesa e o chão. E acabei, gente, graças a Deus, né? Tava precisando de limpar, né, a casa. Foi bom que eu fiz essa mudança. E agora aqui é só finalizar. Então vamos lá finalizar aqui que eu tô bem cansada, gente. Vamos
vamos lá. Maybe it's 'cause we're young, got time and we're wasted, got no plans for the night. I love how you look at me, feeling low, nothing to lose. Can we stay here tonight? 'Cause I don't wanna go. I know the tension's gone now, and that you won't stay here. Keep looking back, don't wanna forget ya. Yeah, I wanna do it all again. So I keep pushing rewind, hoping you'll still by my side. We can't get lost in time, but don't you wanna do it all again? Stuck on repeat in my mind, dancing with you by my side. We can't get lost in time. Yeah, I wanna do it all again. We weren't top of the world, so dumb. I knew that you were the one that I saw all the time. Can we stay here tonight? 'Cause I don't wanna go. I know the tension's gone now, and that you won't come back. Keep looking back, don't wanna forget ya. Yeah, I wanna do it all again. So I keep pushing rewind, hoping you'll still by my side. We can't get lost in time, but don't you wanna do it all again? Stuck on repeat in my mind, dancing with you by my side. We can't get lost in time. Yeah, I wanna do it all again. Gente, acabei de finalizar a cozinha aqui, ó. Limpinho o chão. Eu limpei com detergente de coco e vinagre. Na verdade, a casa inteira, né? Eu limpei assim, é muito bom, ó. Fica bem limpinho, ó. O chão branquinho. Aí eu vim com um pano bem encharcadão. Espumou bastante. Torci o pano várias vezes. Porque como já tá de noite, eu não queria pegar pra lavar, não. Aí eu fiz assim, mas ficou bem limpinho, ó. Gostei bastante. E, gente, pensa num pano de chão bom. É esse pano de chão aqui que eu comprei nas compras do mês. Gente, que pano de chão bom, viu? Seca rapidinho o piso e o piso fica num brilho. Nossa, eu amei. Gostei muito mesmo. É bem macio pra passar pano. Aí agora eu vou esperar secar aqui. Vou colocar os tapetes, colocar as cadeiras no lugar. E tá prontinho. Pronto, gente. Finalizei a cozinha. Olha a diferença, gente. Tava tão sujo, mas tão suja essa pia. Meu Deus. Nossa, tava precisando. Ó, ficou bem limpinho, do jeito que eu gosto. Limpei lá as bancadas. Passei um paninho ali em cima da geladeira que tava puro pó. Passei ali no nicho, no depurador. Passei um paninho aqui em tudo. O cantinho do café, o Claudio que arrumou. Ele até trocou aqui de lugar as cápsulas. Até que eu gostei, até que ficou bom, né, gente? Acho que eu vou deixar assim, do jeito que ele deixou. Ó, ficou assim. Aqui, ó, subindo lá pra cima, eu deixei esse capacho aqui pra quando a gente subir lá em cima, né, for descer, não ficar trazendo sujeira pra cá, que aí já limpo o pé aqui. Porque toda hora eu e o Claudio quer ir lá em cima, né, gente? Nunca vi. Ai, ai. Parece que a gente nunca teve um cômodo novo, né? Mas, nossa, é muita felicidade. Toda hora a gente sobe lá em cima. Aí aqui no quarto tá assim, ó, tudo limpinho, né? Vai ficar essas baguncinhas aí, porque não tem jeito. Tem que ter um lugar que vai ficar as bagunças, né? E tá sendo esse quarto aqui. Aqui só falta o espelho que tá lá fora, que eu vou arrumar um lugarzinho pra ele aqui também. Eu preciso colocar ele aqui dentro, né? Certinho, deu uma limpadinha aqui na porta, na janela lá também, porque tava tudo sujo, gente, tanta poeira.
E como não limpei, né, esses dias tava muita, muita poeira. Faltou lavar lá na frente e a outra varanda, que eu queria muito ter lavado. Tá muita poeira, mas eu vou lavar amanhã. É, amanhã também eu preciso continuar lavando roupa. Eu já comecei a lavar roupa hoje, mas eu vou continuar amanhã. Escureceu muito rápido, passou muito rápido o meu dia. Nossa, Deus. Ó, tudo limpinho aqui, gente. Graças a Deus. Limpei até as plantinhas, né, gente? Que as plantinhas tá tudo empoeirada, tadinha. Aí passei um pano úmido, olha como que elas ficou com a folhinha brilhante. E depois da arrumação, vem a bagunça, né, Bernardo? Nossa, Deus, ele já vai com toda... Já vai tombar tudo de uma vez, olha só. Aí, ó. Bom que vai brincar no limpinho, né, Bernardo? Uhum. Depois que tá limpinho, fica melhor pra brincar. Foi esse o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Foi um dia, assim, bem corrido, bem puxado pra mim. Fiquei até agora, ó, à noite, limpando casa. Mas amanhã também vai amanhecer tudo arrumadinho, né, gente? Tem essa vantagem, que amanhã eu já tô mais tranquila. É só limpar lá as varandas mesmo. Tô feliz com as mensagens de vocês, que vocês torcem muito pela gente. Tem mandado muita mensagem de carinho. E eu sou muito grata, viu? A todas vocês. Tô muito feliz também que nós chegamos aos 250 mil inscritos aqui no canal. Então fiquei muito feliz. Quero agradecer muito o carinho de vocês. Eu tô muito feliz com o nosso crescimento também aqui no canal. E Deus abençoe, viu? Todas vocês que tiram tempinho todos os dias pra vir aqui me assistir. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Semana que vem tem mais. Super beijo pra vocês. Obrigada pela companhia e até o próximo vídeo. Tchau!